Bem, pessoal, muita gente aqui me pergunta assim: Júlio, continua a hipótese do vírus ter alguma relação com o laboratório chinês que deixou o vírus vazar por problemas técnicos? Ou realmente veio da natureza? E como é que está esse aspecto, né? A hipótese ainda continua válida, né? A gente sabe que teve ali um mercado em Wuhan que foi central na disseminação do vírus e foi ali a origem. Ninguém tem muita dúvida quanto a isso, né? A grande dúvida que se tem hoje, o debate ainda continua, né? E eu acho que não vai se encerrar tão cedo, é se foi um vazamento através de um laboratório, não é? Porque as investigações norte-americanas até mostraram, né, da possibilidade de venda de animais usados, né, nesse laboratório para comer, para ser comido. Falha, né, técnica, não podia e nem pode acontecer isso, né? Mas já tinha se provado que anteriormente esse fato já tinha acontecido, né, com investigação interna, uma série de coisas. E como lá esse laboratório trabalhava com o vírus, né, com o coronavírus, tem ali meio que origem, né? Essa é uma possibilidade. E outra vindo através da natureza, né, com mutações, chegando em mamífero e alguém se alimentou e acabou trazendo essa mutação para a gente, né? As duas possibilidades continuam sendo válidas, né? A possibilidade do meio natural é a mais factível, né? Hoje, não é que há um consenso, né? Mas a maioria dos pesquisadores seguem mais essa linha, né? Mas essa linha também, que foi aventada pelo governo norte-americano e vários outros pesquisadores, inclusive alguns pesquisadores chineses, colocam essa possibilidade como factível, né? De ter tido alguma relação com o vazamento do laboratório, por todas as questões, falhas técnicas que existiram nesse laboratório e o fato do laboratório trabalhar também coronavírus, né? Então, essas duas possibilidades são sim factíveis, né? Não tem uma novidade, né, nesse período, a não ser desse pesquisador chinês que embasou mais ainda e do governo norte-americano, os órgãos específicos dele, trazer à tona essa possibilidade sim, não dá para descartar. A ONU deixou em aberto, então, a OMS, desculpe, né? Que é um braço da ONU, deixou em aberto, não quis se posicionar quanto a isso, mas disse sim que é uma possibilidade. O governo chinês se defendeu, disse que é basicamente tem um preconceito, uma série de coisas, que eles deixaram tudo aberto, está tudo claro do ponto de vista científico, que não foi essa origem, tá bom? Qualquer novidade, eu falo aqui.